Com vocês, Terceirão 2023. Já sofreram violência policial. A cada 4 pessoas mortas pela polícia, 3 são negras. Nas universidades brasileiras, apenas 2% dos alunos são negros. A cada 4 horas, um jovem negro morre violentamente em São Paulo. Aqui não vale a pena o preto, mas um sobrevivente. Yeah.
Cuidado, tubarão vai te pegar. Oh,
E assim nós vamos encerrando as nossas apresentações, a nossa festa.